Olá, você gosta de gatinhos? Você tem um gatinho em sua casa? Qual é o nome do seu gatinho? Gatinho é um filhote de gato. Eles são pequenos, jovens e fofinhos. Coloque em dia a vacinação e a vermifugação do seu gatinho e também dê muito carinho a ele.
Você sabe o que os gatinhos mais gostam de fazer? Eles gostam de dormir, caçar, arranhar, tomar sol, receber carinhos, observar o mundo, comer, estar nas alturas, brincar e estar com sua família. Coloque em dia a vacinação e a vermifugação do seu gatinho e também dê muito carinho a ele.